Olá, salve, salve, terça-feira e mais uma edição do Estação Cultura começando aqui na TVE. E no programa de hoje eu converso sobre a peça O Inverno do Nosso Descontentamento, nosso Ricardo III, que está de volta para mais uma temporada aqui em Porto Alegre. Eu também falo com a atriz e escritora Débora Finocchiaro, que está lançando o livro infantil Baile das Letrinhas. E ainda tem a música do violinista Felipe Caran. Começamos com literatura infantil, falando com a Débora Finocchiaro, que está lançando nesta semana o livro Baile das Letrinhas, livro com um grande evento, sua estreia literária, sua estreia no mundo das letrinhas. Isso, Débora, tudo bem? Oi, querido, muito, muito bom estar aqui. Olá, espectadores. Esse é um presente na minha vida, né? Eu trabalho com arte há muito tempo, mas nunca tinha escrito, não tenho nem a menor noção do que é esse mundo editorial. E esse livrinho, um dia, numa turnê, eu estava num quarto de hotel e, numa brincadeira, ele saiu das minhas mãos. Eu fui um filtro para escrever isso, porque a sensação que a gente tem, às vezes, como artista, é que já tem coisas que já estão prontas aí em outro plano, né? A gente só abre um canal para passar isso para esse plano de existência. E aí, o Roberto Prim, que eu tenho muito a agradecer a ele, o ano passado, num evento, perguntou se eu tinha alguma coisa para editar. Eu disse, não, Roberto, eu não escrevo e tal. Aí a minha querida amiga Eleonora Prado, atriz, filha da Zorávia Betiol, disse, pô, mas tu escreve, tu tem um monte de roteiro. Eu disse, pois é. Aí lembrei do Baile das Letrinhas, ele curtiu e disse, eu vou editar. E aí vai ter o lançamento, todas e todos convidados. Vai ser no dia 9 de julho, sábado, às 15 horas, na Casa de Cultura Mário Quintana, no quinto andar. Daí vai ser assim. As crianças chegam, aí elas vão estar... A capinha que o Domi estava mostrando aqui, essa capa, ela é da Karen Paiva, que é uma artista visual maravilhosa, uma pintora incrível. Vai estar lá a Karen para pintar com as crianças. Vai ter papel, canetinha, lápis, um monte de coisa para eles brincarem. Então, vão ficar pintando. Aí, depois, a Júlia Rodrigues, que é uma atriz incrível e vai ser a diretora, porque isso vai virar um espetáculo, é claro. É que eu ia dizer, tem várias faces tuas, né, que vão estar todas aparecendo nesse momento, né? Aí a Ju vai fazer umas brincadeiras com as crianças, de 6, 6, 1, 2, 3, faça a letrinha com o seu corpo e tal. E aí depois eu entro com o violão, que eu gosto de tocar também. Aí eu canto um pouquinho e vou contando um trechinho do livro. E depois tem a sessão de autógrafos, e aí a gente leva as crianças. Quem não conhece, tem a Biblioteca Lucília Mensen na Casa de Cultura. Gente, que é super legal. Quem não conhece, tem a Brinquedoteca lá dentro, que é maravilhosa. Então, as crianças vão poder ficar lá brincando, vai ter lanchinho, e vai ser um prazer, mas um presente, né? E poder, principalmente, falar sobre como é bom aprender. Como a gente não sabe nada mesmo, né? Viva Sócrates, que dizia, só sei que nada sei, porque é tanta coisa para aprender. É um universo gigante. E falar das letrinhas como essa composição das diferenças, né? Que o grande barato é juntar as diferenças. Porque se só tivesse a nota sol, não teria música. Se tivesse só a cor azul, não ia ter menor graça, as outras não ia ter graça. Se tivesse só a letra A, não formava uma palavra não ia nenhuma. Ficar só A. Então, isso é a base também, que é o que me mobiliza, que é o que faz eu fazer arte há tantos anos, é essa crença real na arte como um caminho de questionamentos, de transformações e, principalmente, ser quem a gente é, que esse é o melhor lugar do mundo, né? E dar a nossa assinatura, porque cada um veio aqui para, com alguma palavra que seja, uma marca para deixar. E é tão bom quando a gente consegue despertar isso na gente e nos outros. E falando justamente nisso, né, falando sobre o quanto a arte é transformadora e quanto a arte tem um poder de denunciar ou de mostrar e evidenciar uma série de questões, a gente está falando sobre um trabalho voltado a um público infantil para despertar isso, mas também para o público adulto. Tu também tem trabalhado há bastante tempo e tem um trabalho aqui na TVE, que está chegando à sua terceira temporada aqui, que tu gostaria de falar também, né? Vamos aproveitar esse espaço para isso, né? Nossa, gente, esse é um outro presentão, assim, de estar rodando aqui na TVE a nossa websérie Confessionário Relatos de Casa, sobre violência doméstica e de gênero, que são 3 temporadas, cada temporada tem 9 episódios, com atrizes contando relatos reais sobre violência doméstica, pedofilia, vários tipos de violência,
E é um horror dizer isso, porque a gente fica vendo aí falar da Lei Maria da Penha, que hoje existe, e enquanto a gente está falando aqui, centenas de mulheres estão sendo estupradas, estão sendo violadas dos seus direitos, não só mulheres, né, homens, crianças, e a gente precisa falar sobre isso. A gente precisa botar uma lupa sobre essas questões, porque é responsabilidade minha, tua, deles, é responsabilidade de todos. Porque às vezes a gente acha que não, que é só do outro, e na real todo mundo tem que estar atento para isso. Briga de marido e mulher se mete a colher. A gente não pode ser a vizinha que fecha a janela, como a gente ouve em vários relatos. E o que é interessante desse trabalho, ele é bem didático. A primeira parte, assistam, vai ao ar toda terça-feira um novo episódio aqui na TVE, às 21h30, e às quartas-feiras tem reprise com acessibilidade. Tradução para Libras, audiodescrição, legendas. Quem não conseguir ver aqui, também está disponível no canal do YouTube. É para todo mundo, é aberto. Confessionário Relatos de Casa, que tem atrizes incríveis nessa terceira temporada. Por exemplo, tem Alice Ribeiro, Tânia Farias, Suzete Castro Martinez, Andréa Cavaleiro, que é cantora, a Caia Rodrigues. Enfim, são 9 atrizes. Dá vontade de falar o nome de todo mundo, mas eu sei que a gente não tem tempo. Então, eu convido a todos para assistir e para a gente se juntar para ir, ir contra a violência cada vez mais, sermos pessoas mais colaborativas nessa vida. Fazer, né, esse mundo um lugar um pouco melhor. E também, né, para a gente transformar esse mundo, começar com as crianças também é importante. Então, o Baile das Letrinhas sendo lançado nesse sábado, a partir das 15 horas até as 17 horas, lá no 5º andar da Casa de Cultura Mário Quintana, para quem não sabe, ainda na Rua dos Andradas, 736. Para quem quer ter mais informações também e adquirir um exemplar do livro, www.bestiário.com.br. Uma entrada franca, importante, é para todo mundo. Isso, certo? Aí. Débora, obrigado, parabéns pelo trabalho aí e até a próxima, eu certo? Eu que agradeço aqui a vocês muito. Certo, e agora a gente ouve música com o Felipe Caran, acompanhado pelos meninos aqui, pelo Bruno e também pelo Max. Thank you.
Também daqui a pouco tem mais música com o Felipe Caran, com o Max Garcia e com o Bruno Coelho. E a gente também conversa sobre o EP Porto dos Casais, que será lançado em breve. Depois do sucesso na última edição do Porto Verão Alegre e também de mais outras temporadas, já é a quinta temporada, está retornando a cartaz, mais uma temporada agora em julho nesse mês, ou seja, a peça O Inverno do Nosso Descontentamento, o nosso Ricardo III, aqui comigo para falar sobre esse espetáculo, está o ator Marcelo Adams. Sucesso de crítica, sucesso de público, quinta temporada desde o início deste ano da estreia, né? Isso aí. Domício, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui e voltar aos estúdios da TVE para divulgar nosso trabalho, né? Esse espaço que é importante há tantos e tantos anos. E agora retornar ao estúdio, assim, presencialmente, é uma alegria muito grande. Então, obrigado pela oportunidade de estar aqui. Então, realmente, estamos retornando agora, na sexta-feira, já dessa semana, com o nosso espetáculo O Inverno do Nosso Descontentamento, nosso Ricardo III, que estreou em janeiro, né? Como tu falaste aí no Porto Verão Alegre, e já estamos indo para essa quinta temporada, o que para nós é uma surpresa. Nós cumprimos 4 temporadas no primeiro semestre ainda, agora estamos começando o segundo já com essa temporada engatilhada e já temos coisas planejadas para fazer mais à frente aí. O espetáculo, não diria que é para nossa surpresa, que a gente sempre trabalha para ter a melhor recepção possível, mas no momento de retorno, assim, em meio à pandemia, a gente tem um público tão consistente e retornos tão bonitos da crítica especializada e também do público, né? Que a gente sabe que hoje em dia o público se manifesta nas redes sociais com muita facilidade, marca a gente, então a peça tem chegado com muita força nos espectadores, isso nos dá muita alegria, porque é um espetáculo que comemora os 20 anos da nossa companhia, a Companhia Teatro ao Quadrado, fundada por mim e pela Margarida Peixoto, atriz que está comigo no palco também nessa montagem, somos só nós dois em cena. Mas também assino a dramaturgia junto com Luciana Labarzi. Exatamente, né? A nossa produção, ela contou com três pilares, né? Eu e a Margarida como atores e fundadores da companhia, e o Luciano Labarzi, que é o diretor do espetáculo, e nós três conjuntamente fizemos a dramaturgia desse espetáculo que estreou em janeiro. E a dramaturgia parte de uma obra-prima do teatro, da Universal, né? Uma peça chamada Ricardo III, escrita pelo Shakespeare, William Shakespeare, esse dramaturgo considerado por alguns o grande dramaturgo da história do teatro. Lá no século XVI ele escreveu essa história, que trata da ascensão de um rei, que existiu realmente na Inglaterra, o Ricardo. Ele sobe ao poder da Inglaterra, fica lá um ano e pouco, mas ele é tão tirano, ele comete tantas arbitrariedades, ele é tão sanguinolento que ele acaba sendo retirado à força do reino da Inglaterra, né? Então, a gente parte dessa personagem histórica, que também é ficcionalizada, né, na peça do Shakespeare, que ele trata sobre o Ricardo III, e nós trazemos ainda outras possibilidades de falar de Ricardo, mas dos tiranos, como essa espécie, né, de governantes que, ao longo da história, né, sobem ao poder e cometem as maiores maldades, usando uma palavra única para falar de tudo isso, né? E então, aí acaba surpreendendo não só o público, público na questão de ser cada vez mais atual o texto, né? Quando vocês começaram a trabalhar o texto, não tinha nem essa situação geopolítica que a gente tem hoje, de invasões, de guerras tão acentuadas como a gente tem, principalmente no continente europeu, né? Exatamente, Domício. Então, a gente, como eu falei, parte da figura do Ricardo III e tudo que ele comete, mas desde o início a nossa ideia não foi falar do Ricardo III, embora seja, como eu falei, uma obra-prima da dramaturgia. Nos interessava aproximar essa história do Ricardo III ou dos tiranos em geral, da nossa época, porque a gente acredita que o teatro ele fala para a sua época, né? A gente não está falando para um público lá do século XVI inglês, falando para brasileiros, gaúchos especificamente, nesse momento, que vivem neste momento do nosso mundo aqui, né? Onde há pandemia, mas muitas outras coisas que nos têm deixado descontentes. Exatamente isso vai para o título do espetáculo. Aliás, essa é a primeira fala que o Shakespeare escreve, O Inverno do Nosso Descontentamento. A gente pega a primeira frase da peça e coloca como título do nosso espetáculo, como que dizendo assim, nós partimos de Shakespeare, nós chegamos em outros lugares muito distantes de Shakespeare também. Então, a gente fala principalmente do século XX e XXI, né, mas figuras de governantes que fizeram mal aos lugares que eles governaram. A gente fala de Hitler, de Mussolini, de Tito, de Saddam, fala do Brasil, né? Não teria como não falar do Brasil também, que a gente tem vivido nos últimos anos. Então, o espetáculo
causa essa empatia tão forte com os espectadores, porque parece que a gente está dizendo alguma coisa que os espectadores também querem dizer, né? A denúncia, né? Mas não é uma peça assim que seja só panfletária em relação a alguma coisa. Não, nós não somos panfletários. A gente mostra o que acontece quando a gente não é governado por alguém que pense na gente, né? No povo, digamos assim. Então, para contar essa história, a gente, como eu falei, parte de Ricardo III do Shakespeare, mas a gente vai encontrar vários outros exemplos ao longo da história onde a gente pode ver como um país mal governado ele pode descer a ladeira, como se diz, né? E então, esse malefício que esses governantes podem causar estão em todas as esferas, até da violência física, mas também da violência psicológica. Para tanto, né, para falar sobre isso também, vocês estão com dois eventos bem interessantes, né? Exatamente. Então, nessa retomada, essa nova temporada de sucesso, que a gente espera que repita o que nós vivemos nas outras temporadas anteriores, a gente está com uma parceria com a Sociedade Psicanalítica de Porto Alegre, a SPPA, que é uma tradicional entidade psicanalítica aqui da nossa cidade. Nós faremos temporada de 2 semanas, de sextas a domingos, e nas 2 sextas-feiras, no dia 8 e 15 de julho, nós receberemos psicanalistas, né, da Sociedade Psicanalítica de Porto Alegre para debater conosco, com o público, após a apresentação do espetáculo, né, tentar destrinchar um pouco as muitas camadas que o espetáculo traz. Né? Como eu falei, ele fala de muitos aspectos assim, do mundo contemporâneo e remete à história. Então, tem muito pano para manga, como se diz. Né? A dramaturgia, nesse sentido, ela é muito rica em referências e imagens. Marcelo, assunto, nós temos, como tu disseste, muito pano para manga, inclusive para a gente continuar falando aqui, mas o nosso tempo já esgotou, então vou fazer o convite aqui para o pessoal continuar esses debates e essas questões, né, lá no teatro, né, no Renascença. O Inverno do Nosso Descontentamento, nosso Ricardo III, de 8 a 17 de julho, sextas-feiras e sábados às 20 horas, domingo às 18 horas, Teatro Renascença, como eu falei, ali na Érico Veríssimo 307, ingressos no Simpla e nas sextas-feiras esse debate aí com psicanalistas para falar um pouco mais a fundo sobre essas questões aí. Marcelo, parabéns para vocês aí por mais essa temporada e pelo sucesso do espetáculo, certo? Muito obrigado, Domi. Esperamos vocês lá. Certo. Bom, agora a gente tem dicas para vocês sobre um ciclo de cinema que acontece, um ciclo de cinema de animação, né, da Pixar, que acontece todo mês, durante todo esse mês, no Cine Farol Santander. Confere aí. Bom dia, Sally. Bom dia, Sally. O Cine Farol Santander vai apresentar no mês de julho uma mostra retrospectiva de um dos principais estúdios de animação mundial, com 18 longas metragens em exibição. Não lembro de quase nada. Eu sofro de... perda de memória recente! A Pixar é uma empresa de animação digital norte-americana que pertence à Walt Disney Company na ativa há 28 anos. O primeiro filme que a empresa produziu foi Toy Story, de 1995. Seus trabalhos têm fama de encantar todas as idades. Além disso, também ocorrem 2 cursos de animação voltados ao público na faixa etária de 12 a 16 anos. Os filmes serão exibidos, dublados e com entrada gratuita. Informações na tela. Estação Cultura faz agora um pequeno intervalo e volta em seguida com a música do Felipe Caram. É um instante só e nós já voltamos. Thank you.
Muito bem, o Felipe Carano, uma parceria com o Max Garcia e o Bruno Coelho, está finalizando o EP Porto dos Casais. São quatro músicas autorais que contam com influências do jazz, da música latino-americana e da música flamenca, que se fundem com o swing da música brasileira. Por isso, sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Bom, como é que começa, vamos começar falando como é que pintou essa junção entre vocês, esse encontro? Pois então, na verdade essa junção já existe há alguns anos já. A gente trabalha juntos, compondo e tocando, né, nesse formato de trio com percussão, violino e violão já há bastante tempo. E aí, esse ano, a gente decidiu, no início do ano, o Max e eu, de a gente começar um novo trabalho de composição e que está, então, chegando agora nesse EP que nós acabamos de registrar na Tech Audio. Essas quatro músicas, essas duas que nós já apresentamos e mais duas, e que conta então com as composições do Max e minha e a participação do Bruno na criação dos arranjos, né, coletivamente. E a gente está muito feliz de oferecer essa primeira música que nós tocamos e o EP aos 250 anos de Porto Alegre, chamando então esse tema de Porto dos Casais, foi um dos nomes, né, conhecidos pela nossa capital, né? Então a gente está com esse trabalho, logo em breve já estarão disponíveis nas plataformas digitais, né? O que a gente espera, talvez, dentro de um mês, por aí. Bom, até para que vocês consigam fazer, produzir esse material de uma maneira mais rápida, você já tem que estar tocando há algum tempo, porque todo mundo produz bastante coisa. Exatamente. E lançou, tu também acabou, lançou o disco e os guris têm produzido coisa, o Bruno fez isso, todo mundo fez bastante coisa. Exatamente. Em um curto espaço de tempo, né? É, o fato da gente já se conhecer há bastante tempo facilita, né? E aí também a gente optou por fazer um processo de gravação ao vivo, né? O quanto mais ao vivo possível que um estúdio permite, né? Com algum tipo de isolamento para que a gente não tenha tanto vazamento entre os instrumentos, com ensaios, né? Para poder então chegar lá e fazer como a gente costuma fazer durante os shows, né? E como tu falaste, eu lancei um disco agora o ano passado que tem composições do trio, com o Max tocando violão, com outros músicos participando. E fazia algum tempo já que a gente queria muito registrar esse trio, né? Então agora a gente conseguiu esse ano fazer um esforço, porque é uma produção independente, e custear esse registro, né? Bom, então em breve, plataformas, físico, tudo e shows. A gente vai fazer tudo que será possível, né, dentro do nosso bolso. Com certeza nas plataformas digitais estarão lá e a gente pretende fazer um show para lançar esse material junto com outras músicas e outras composições e talvez em breve mais gravações que a gente possa estar vindo a... A gente tem um tema que a gente, durante a sessão de fotos, acabou de criar um tema, então já tem mais uma música e assim vai, a produção não para nunca, né? Excelente, então espero em breve poder estar ouvindo vocês de novo aqui com o disco, o EP na mão e quem sabe mais composições também para a gente poder estar conversando aí, Gris. Com certeza, será um prazer para nós, a gente adora vir tocar aqui na TVE. Né? Bom, por enquanto, músicas para encontrar na tua página, Felipe, onde a galera encontra? Isso, ou no Instagram, né, que tem lá todas as informações, né, com o Caran Felipe, tem o YouTube, tem os discos no Spotify, tem bastante coisa disponível lá, basta colocar Felipe Caran que aparece bastante coisa. E os meninos têm vários projetos, o Max tem acompanhando várias cantoras, o Bruno com o Picumã e outros trabalhos, né? Então basta colocar o nome da gente lá que o pessoal tem bastante música para ouvir. Com certeza, muita música, procura lá o Max, procura o Bruno, procura o Felipe Caran, então tem muita música por aí. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai encerrar a Estação Cultura, quero agradecer mais uma vez a presença de vocês, a gente encerra com mais um tema, a gente poder encerrar a estação com mais uma música, a gente vai encerrando a conversa por aqui. Lembrando que a gente está de volta amanhã, a partir das 6 horas da tarde, a gente tem a nossa representação hoje a partir das 10 horas da noite. Felipe, Max, Viana, Bruno Coelho, obrigado pela presença de vocês. Por favor, mais um tema para nós. Hein?